Se a sua lavadora está raspando a polia fazendo barulho na hora da agitação, tá aí a peça que pode estar o defeito aonde está desgastada. Se ela desgastar a parte plástica, precisa substituir completa todo esse conjunto de embreagem. Já se inscreva no canal, ative o sino para notificações e aprenda como fazer também a parte de lubrificar. Eu vou passar para você o que utilizamos para lubrificar essa peça quando ela não está desgastada, mas trabalha sem estar lubrificada. Também apresenta defeito de barulho na hora da agitação e em alguns casos também na centrifugação. Esse conjunto precisa estar lubrificado e também não apresentar desgaste para que ele faça a parte de agitação e centrifugação na sua lavadora. Então é importante verificar essa peça. Se aparecer barulho de polia raspando, barulho de plástico raspando, o defeito pode estar aí nessa peça.